Amor, bora levar arroz sem ser de marca branca de um dia não são dias. Tu estás maluca? Tu achas que agora nós somos da classe média e é? Tu não me digas que tu tens uma offshore e não me disseste nada. Olha, sendo assim, ainda aparece aí a Mariana Mortágua, dá-nos na boca e aí sim, aí é que comemos o arroz e de marca. Ah, mas a austeridade já acabou. Ah. O ministro das Finanças é tão lindo, está sempre a sorrir. Tu és mesmo ingênua. Isso é um sorriso nervoso. Ele parece um esquilo antes de levar-te uma betoneira em cima, querida. E desculpa, peço desculpa, está quieto, te largo o arroz que ainda tenho que pagar isso. Eu não me sinto um consumidor confiante para começar aí a gastar à maluca. Lá está! Esse pensamento e esse discurso está errado. Tu és consumidor. Tu consomes a dor. E pode ser através de um pacote de manteiga, de um amaciador, de um livro, de um guru, que ali uma inteligência superior a uns abdominais gregos. Ah, é o senhor do programa dos decoradores. Pode ir lá à nossa casita. Ah, sim, sim. Oh, sou Gustavo Santos. Sabe, é que nós temos a casa cheia de umidade. Olha só para o senhor ver, nós temos uma parede que até já está a dar com o cogumelo shiitake. E na ombreira de uma porta, nós temos uma Nossa Senhora em musgo verde. Olha, é um entrar e sair de peregrinos de um lado para o outro. Aquilo é uma chatice. Atenção! Diga-se. Eu hoje não estou aqui para mudar a vossa vida ao nível do reboco. Ah. Não, eu estou aqui a pedido do governo português para ajudar o consumidor a ter mais confiança nele próprio, hein? A mudar o país como mudei centenas de quarentonas divorciadas em busca do amor próprio. Olha, está preocupado connosco. Não. É muito simpático da sua parte. Atenção, eu só me preocupo comigo, só comigo. Porque eu estou aqui e vocês estão aqui. Porque eu sou incrível. Ok, vocês quanto muito podem estar aqui se pagarem 499 euros para assistir às minhas palestras. Oh, sou Gustavo Santos, eu tenho que lhe fazer uma pergunta. Então, se o Cássio Costa topa menos cataclismos financeiros que o Stevie Wonder, como é que o consumidor se pode sentir mais confiante? Não faz sentido. Amarem-se. Foi o meu cão que me ensinou a amar. Foi o meu cão que me ensinou a ser pai. Foi o meu cão que me ensinou a consumir. Vocês têm de olhar para a pá de porco a 4 euros o quilo e amarem-se. Têm de olhar para a lexívia e serem um. Têm de olhar para um penso higiênico com alas e abraçar a vossa essência. E se não o fazem, porrada, e merece. Ama-me já no super amor. Tá bem, mas lembrem-se, sim, diga, consumidor diga. É gasta a dor, gasta a dor, até ficar só a paz e uma imensa vontade de comprar o meu livro Gostar de Ti como Macaco Gosta de Banana. Incrível. Até me sinto capaz de comprar bifes que se lixe a Joné. A Joné dá comida aos pobrezinhos. Mas eu alimento toda uma nação espiritualmente porque eu sou o Gandhi, mas mais sexy. Ai, sou Gustavo Santos, eu tenho que lhe agradecer imenso. Eu vou lhe dizer, neste momento, a minha confiança está em alta. Querida, eu vou fazer uma grande loucura. Agora vamos para os frescos, nada de enlatados. Isso, consome, consome, obrigado. Consome. Beijinho, pronto, muito obrigado, sou Gustavo. Senhora desconhecida. Não se prive da sua vontade. Consuma. Esqueça o que diz o Passo Coelho. Esqueça o seu saldo bancário. Você é confiança. Consuma. Consuma mais. Isso. E se não faz, porrada. Senão está a negligenciar a sua vontade de consumir à maluca. Consuma à vontade. Vassouras, detergente, tudo. Consuma. Isso. Senão, consuma. Isso. Ah!